E olha, foi feito um estudo muito interessante agora para saber quanto que Santa Catarina precisa investir em obras aí de infraestrutura, de transporte principalmente, pelos próximos 4 anos, 3, 4 anos, até 2023. O estudo é da Fiesc, a nossa Federação das Indústrias aqui do Estado, e mostra que Santa Catarina precisa de cerca de 11 bilhões e meio de reais para poder fazer essas obras, manter e ampliar. É um estudo que faz parte aí da agenda estratégica da Fiesc, justamente para manter e ampliar a infraestrutura de transportes aqui no nosso estado. E quem está aqui com a gente é o diretor da Câmara Logística da Fiesc, senhor Egídio Martorano, mais uma vez aqui com a gente. Tudo bem, Egídio? Tudo bem? Tudo certo? Obrigado por ter vindo aqui mais uma vez, né? Um grande prazer. Ao nosso Jornal do Continente. Sim. Bom, a gente tem os números aqui separados, né, por cada modal que a Fiesc fez esse grande estudo. Por exemplo, aqui só para a gente ver, o total de 11 bilhões e meio de reais, 11 bilhões e 500 milhões. Para rodovias, só para rodovias, 8 bilhões e 800 milhões, certo? Nesse só para as estradas, nesse período, né, até 2023. Depois, para as ferrovias, a gente tem mais 833 milhões e meio de reais. Depois, para os aeroportos, cerca de 480 milhões de reais. E para os portos, 1 bilhão 450 milhões de reais. É muito dinheiro, né? É significativo. É bastante significativo, né? Face à realidade brasileira hoje, a restrição fiscal, principalmente da parte do governo, porque aí estão incluídas obras privadas também, é um volume bastante significativo. E esse relatório está aí na sua mão. Relatório, queria lhe entregar aqui uma edição. Ah, essa aqui é uma edição já, ó, 2020. Infraestrutura de transporte e logística catarinense. A gente tem aqui todo o detalhamento, né, do que precisa ser feito. Quer dizer, para as rodovias, por exemplo, o que é imprescindível aqui para o nosso estado e que realmente precisa ser investido? Devo primeiro esclarecer que é uma agenda anual, já é a quinta edição, certo, que nós reunimos informações de todos os modais de transportes sobre o aspecto da questão do planejamento, política e gestão, mostrar aqui um pouquinho, investimentos, certo, e inclusive o dever de casa. Então, em questão das rodovias, é o básico. O que nós dizemos, às vezes aparenta ser um grande valor, nós não estamos pedindo nenhum projeto estruturante, nenhuma nova rodovia. Um aqui, ó, o que a Fiesc está levantando, e isso sempre com fundamentação técnica, em parceria com os órgãos responsáveis, o DENIT, com o governo do estado, as informações, e por intermédio de engenheiros especializados que nós contratamos, é o básico e fundamental do 470. Que é precisa de duplicação, cujo contrato há de se enaltecer que o contrato de construção já venceu em 2015, o edital, né, já tem sido postergado agora para 2022, o ritmo é muito lento. A 280, que são os eixos, esses são os eixos leste-oeste fundamentais para Santa Catarina, que permite o acesso aos portos. Nós vimos aqui a questão do suíno, nós somos grandes exportadores. Exato. Você tem uma base, nós movimentamos em nosso porto 60% das cargas frigorificadas do país em container. 60%? As cargas frigorificadas. Nós movimentamos cerca de 1,8 milhões de contêineres no ano passado, o que representa 18% da movimentação do Brasil de contêineres. Ocupamos a segunda posição em movimentação de contêineres. Olha só. Isso é informação que as pessoas às vezes não têm a noção. E isso representa, na cadeia logística, tem uma estimativa que para cada um contêiner movimentado gera na cadeia logística 1,2 mil dólares, 1.200 dólares na cadeia logística de receita. Então, assim, na questão da rodovia, que é o valor mais alto, sim, 8,8 bilhões, porque é o modal que prevalece, isso não deveria ser muito bom, nós devemos ter uma matriz mais diversificada, mas tem que se priorizar e não tem como. Claro. E estão ali colocados essas melhorias na 280, 282, 158, 285, acho que eu não esqueci nenhuma, são essas. São as principais, são obras que estão em andamento. Claro. São todas fundamentais. Sem dúvida. Agora, quando o senhor fala, por exemplo, dessa questão de que as rodovias ainda são, né, dominantes aqui no Brasil, claro, transporte rodoviário, os caminhões, a gente vê que é bastante significativo. Quando, na verdade, a gente deveria ter mais ferrovias, principalmente, né, justamente pela extensão do nosso país. Agora aqui, por exemplo, Ferrovia do Frango, que é uma promessa já antiga, e a Ferrovia Litorânea. Como é que está? Em que pé está isso, hein? Assim, nós já foram investidos 21 milhões em projetos. Só e nós em não projetos? Temos, em projeto. Nós não temos nenhum IVT entregue ainda. Caramba. Por questões várias.
E uma é o componente indígena no Morro dos Cavalos, que houve uma alteração de trajeto sugerido pela FUNAI, que talvez tenha inviabilizado. E há uma FIESP tem se manifestado muito sobre isso na sua proposta para a inserção de Santa Catarina no contexto logístico nacional, é que há talvez uma falha na gestão desses projetos. Primeiro, porque eles têm uma gestão dividida entre o DENIT e a VALEC. Então, nós temos uma ferrovia litorânea que liga quatro portos. Olha a ferrovia litorânea que liga quatro portos, são 236 quilômetros, ela por si só já é inviável. Então, esse projeto está sendo desenvolvido pelo DENIT. Nós temos uma ferrovia do frango, que a denominação do frango eu abomino, porque se você construir uma ferrovia para carregar frango, você já inviabiliza. Já é inviável, claro. Que tem a gestão da VALEC. E nós temos também de interesse do Estado, que o Oeste, inclusive a questão do suíno, é trágica a questão de logística no Oeste, infelizmente, ver a ferrovia Norte-Sul como uma possibilidade para o suprimento da indústria. A ferrovia só para carregar milho também fica bem viável. Nós sempre dizemos que dificilmente um produtor lá do Mato Grosso do Sul vai colocar a sua produção de grãos numa ferrovia e parar em Chapecó, quando ele pode ir, muitas vezes, ir direto para o Porto de Rio Grande e exportar e receber em dólares. Claro. Então, o que a FIES está colocando, e o planejamento é uma das questões colocadas aí nesse trabalho, agenda, né? É que deve ser considerado, isso nós já estivemos com o ministro dos Transportes apresentando essa proposta de inserção, é que se faça se considere isso um sistema integrado, intermodal. Claro. Considerando aí as grandes vocações que o Estado tem, inclusive essa grande movimentação portuária, que possa vir a viabilizar essa ferrovia, um complexo ferroviário conectando não quatro portos, mas um dos mais importantes complexos portuários da América do Sul, que são os nossos portos, que movimentam 18% da movimentação de contêiner, com a malha nacional. E também a nossa produção toda do Oeste, do Vale, de todo o Estado, do Norte, Nordeste, do Sul, com os nossos portos e principalmente com os mercados consumidores. Tem 50% do índice de consumo, está concentrado ali em Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro, nós sabemos. Então, assim, o que nós estamos propondo é uma nova visão, é que nós tenhamos, que o Estado tenha uma ação proativa, faça um planejamento sistêmico integrado, defina as suas prioridades, a sua verdadeira vocação para viabilizar esses gestos. O que falta é uma gestão. Falta uma visão sobre isso e é isso que a FIES está colocando. Mas aqui, pelo menos, Egídio, quando a gente vê esses dados técnicos, né, dos modais aqui, aquaviário, ferroviário, rodoviário também e tal, mas principalmente o ferroviário, existem dados técnicos que embasam e que validam essa necessidade de se investir em ferrovias. Sim, claro. Não existe porto no mundo, primeiro dado técnico, como eu te disse, nós temos uma das infraestruturas portuárias mais importantes da América Sul, isso a gente sempre bate pela movimentação, isso não é suposição. Sim, claro, é técnico, né? Não existe no mundo porto sem conexão ferroviária, então é uma distorção. Não existe no Brasil porto sem conexão ferroviária. Olha, os únicos portos que não têm conexão ferroviária no Brasil é o Porto de Itajaí, o Complexo Portuário de Navegância. Quando você pensa em Imbituba, ela tem conexão ferroviária, mas é uma conexão restrita, que limitada, liga né? a parte do carvão com o porto, que foi uma ferrovia construída para levar o carvão ao porto. Quando você pensa em São Francisco, que tem a conexão ferroviária, nós temos uma ferrovia que não atende mais as demandas, principalmente de carga industrial, quando ela permite uma velocidade de 12 quilômetros para subir a Serra da Dona Francisca. Isso é inconcebível, com raios de curva de 80 metros. Hoje nós precisamos de um raio de curva de 400 metros. O trem é muito difícil competir com o caminhão. O caminhão tem muita flexibilidade. Claro. Né? O caminhão chega na porta da fábrica. O trem não chega. O trem precisa de transbordo. Então, para que o TEM tenha viabilidade, eles têm que ser muito bem conectado com todos os modais, os modais complementares. E é isso que a FIESC propõe como um caminho a ser seguido para o Estado de Santa Catarina. Agora, nós devemos fazer o dever de casa, que é esse planejamento. Eu faço uma pergunta para você, se você tem conhecimento de algum planejamento sistêmico integrado do transporte de Santa Catarina. Ah, não tem. Nós recebemos mensalmente várias missões, a FIESC recebe muitas missões estrangeiras, todos os continentes, e perguntam qual é o portfólio de obras que tem em Santa Catarina para oferecer para investir. Nós temos investidores interessados? Não tem. Não tem. Então é por isso que nós estamos propondo uma viabilidade do sistema intermodal, considerando
a infraestrutura atual e a infraestrutura projetada. Uhum. As ferrovias projetadas, todos conectados, né? Definindo então os corredores de suprimento, distribuição, corretor da cabotagem, corretor ferroviário, corretor rodoviário, todos conectados. Esse é um planejamento de médio e longo prazo, com visão de Estado, não com visão de governo. Uhum. O que está acontecendo hoje é que, você tem uma base, se nós estamos falando de recursos federais, nós precisamos, no mínimo, 6,8 bilhões nesse período. 2,6 por até ano. Até 2023. Está previsto no Orçamento Geral da União 120 milhões para Santa Catarina no próximo exercício. 120 milhões só? Só. Você tem uma base só para conservação e manutenção da nossa rodovia, 470, por exemplo, e que é isso, a manutenção, não duplicação. Por exemplo, 470 é do trecho de Indaial até Campos Novos, a 282 lá no Oeste. Sim, sim. Só para conservação nós necessitamos, no mínimo, 400 milhões. Puxa vida. Bom, mas pelo menos esse material já foi entregue, então, para parlamentares, para o Poder Executivo, para tentar viabilizar tudo isso até 2023. É praxe a gente lançar, convidar todos. Lá esteve o representante do Governo do Estado, a Secretaria de Infraestrutura, certo. Esteve alguns parlamentares. Então, a ideia é mobilizar, então, esse estudo, essa proposta vai para todos os parlamentares, fórum parlamentar, no âmbito estadual e federal, para o Poder Executivo, tanto no âmbito estadual quanto federal. Maravilha. Egídio Martorano, a gente poderia conversar horas aqui sobre isso, mas eu agradeço mais uma vez a tua participação aqui.